aqui, Danilo. Vou matar esse cara, mano. Ele tá matando todo mundo no nosso time. Aqui, vai, aqui, vai, ó. Vai. Peguei Danilo! Peguei Danilo! Achei, velho. Agora. Ah, mas tem alguém com você aí. Agora, agora. Agora, Danilo. Agora, Danilo. Agora! Segura essa então! Toma! Toma! Atenção nisso aqui, ó. Presta atenção nisso. Olha isso, Danilinho! Olha isso, não! O cara tá saindo do lugar! Ih, rapaz! Olha isso, olha isso! Vou pegar! O quê? Peguei! Agora é só explodir! Vou bem longe, ó! Só pra ver de longe! Pegou? Boa, garoto! Matei dois! Dois? Olha lá, tá vindo aqui. Tá vindo aqui, vai subir aqui. Ó. Pegar ele. Pegar ele. Peguei! Peguei! O cara aqui, ó. Olha isso. Ah, não! Ô, oh, você estragou, meu! Que foi? Eu ia matar o cara com C4, pegar esse cara. Pegar esse cara. Pelo Legion Flash. Aqui ó, aqui ó, aqui ó, aqui ó, Danilo. Vou chegar atrás dele, ó. Aqui ó. Vou pegar, vou pegar. Toma, safado. Vai camperar aí? Toma! Chupa! Camperar de tanque, maluco. Deixa eu ver. Nossa, velho. Sou o Rambo. Eu sou o Rambo. Achei dois. Aqui, ó. O cara camperando na base. Vou pegar esse cara. Onde? Onde, cara? Tô nem vendo nada. Vou pegar de novo. Morreu? Toma! Safado! Ei, Danilinho! Ei, Danilinho! Pega esse tanque aqui, ó! Pega esse tanque, ó! Ó, um, dois, três! Já era! Morre! Aí, ó, aí, aí, ó! Matou? Vou pegar, vou pegar.